Senhoras e senhores, boa noite. Meu nome é Denise Barbosa e eu sou jornalista. Esta é a cerimônia do 19º Prêmio ANEFAC FIPECAF Serasa Experian, com a entrega do troféu Transparência aos executivos das 19 empresas ganhadoras de 2015. Nesta noite, celebramos a transparência nas demonstrações financeiras, cujo exercício base é 2014. Os ativos mais preciosos de uma companhia são sua marca, a reputação construída ao longo de sua história e como a empresa os administra no relacionamento com seus stakeholders. Ser transparente e transmitir confiança são requisitos básicos para sobreviver às turbulências do mercado. A abertura oficial do 19º Troféu Transparência será feita pelo presidente da ANEFAC, Associação Nacional dos Executivos de Finanças, Administração e Contabilidade, Antônio Carlos Machado. Boa noite a todos, caros associados, associadas, caros representantes de entidades de classe, em especial as que integram as entidades congraçadas da contabilidade. Eu tenho muita honra de fazer a abertura deste nosso jantar, já tradicionalmente conhecido como jantar de gala do Oscar da Contabilidade Brasileira. Sejam todos bem-vindos ao Oscar. Temos a presença hoje dos executivos das empresas mais transparentes do Brasil. Executivos esses que se juntam aos demais executivos da ANEFAC para integrarem seus conhecimentos e serem devidamente homenageados na noite de hoje. A ANEFAC, como todos sabem, é uma entidade de network e aprimoramento profissional. Temos promovido todos os esforços possíveis para estimular as companhias de capital aberto e fechado do Brasil a praticarem ações no sentido de divulgar informações confiáveis, objetivas, relevantes e, mais do que nunca, sem qualquer omissão de fatos. Eu queria convidar agora o Wellington Rocha, que é diretor, é presidente da FIPECAF também, para dizer umas palavras para a gente. Dentre os vários projetos e atividades que a FIPECAF promove, como, por exemplo, a faculdade FIPECAF, com o nosso curso de contabilidade, curso de ciências contábeis, da faculdade FIPECAF, como, por exemplo, o mestrado profissional em controladoria e finanças, que a FIPECAF acaba de lançar, como, por exemplo, a Melhores e Maiores, que a FIPECAF há tantos anos conduz com a Editora Abril, com a revista Exame. Dentro desse elenco de projetos, este, relacionado ao Prêmio Transparência, com a ANEFAC, com a Serasa Experian, para mim, tem um significado particularmente importante. Por quê? Porque transparência, claro, nesse contexto, para mim, é sinônimo de cidadania. E agora, gostaria de convidar também José Luiz Rossi, que é presidente da Serasa Experian, para conversar com a gente. Bom, boa noite a todos. Para nós da Serasa Experian, é uma grande honra estar aqui mais uma vez patrocinando esse evento, ajudando na patrocinação desse prêmio, que a gente já está nessa parceria há 17 anos, que quando começou, há 19 anos atrás, ele era pioneiro, mas que hoje acho que reflete uma vontade de toda a sociedade. O mundo hoje tem que ser transparente, e aquelas empresas que adotam essa postura certamente vão ser muito mais valorizadas. O momento que a gente está no Brasil é um momento difícil, mas esse é um país maravilhoso, que tem acolhido gente de todos os lugares, que tem um potencial fantástico, e esses problemas que a gente está enfrentando agora são problemas momentâneos que a gente certamente vai saber resolver a contento. Mas esse problema que a gente está vivendo, uma crise política importante, ela tem também um componente de falta de transparência. E ao ter esse prêmio aqui, ano após ano, né, a gente dá uma demonstração para a comunidade de que esse é um valor que veio para ficar e que a gente gostaria que fosse, de uma certa forma, o valor que todas as empresas abraçassem. Vamos à premiação, iniciaremos a entrega do troféu Transparência aos executivos das 19 empresas ganhadoras de 2015.
A primeira categoria a ser premiada é de empresas de capital fechado, onde esse ano serão 3 ganhadoras. Vamos então à entrega dos troféus aos executivos das 8 empresas abertas com receita líquida até 5 bilhões de reais. Agora, então, nós vamos fazer a entrega do troféu Transparência 2015 aos executivos das empresas abertas com receita líquida acima de 5 bilhões de reais. Chegou o momento mais esperado, né? Chegou a hora da gente conhecer os destaques do troféu Transparência 2015. As 3 empresas que entre as 19 ganhadoras se destacaram mais. Agradeço a Nefac e a FICPECAF e os patrocinadores. É uma honra para a companhia, mais uma vez, ser destaque nesse importante valor que é a transparência. Muito obrigado e que todos os ganhadores que tenham, que merecem, estão aqui e valorizando essa cerimônia. Muito obrigado. Bom, senhores, queria agradecer o prêmio, a Nefac, a FIPECAF, e pedir uma salva de palmas para a equipe que é a responsável por esse prêmio. Obrigado. A Nefac agradece a presença de todos e renova os cumprimentos às empresas premiadas no Troféu Transparência 2015. O nosso muito obrigado mais uma vez à Serasa Experian e à FIPECAP e também aos parceiros BDO, Crowe Hovart, Deloitte, KPMG, Hipermarcas, PwC, Luz Publicidade, Jornal Valor Econômico, Rádio Band News e Rádio Bandeirantes. Agradecemos também a todos os convidados e esperamos reencontrá-los em 2016 para mais uma edição desse prêmio, a entrega do 20º Troféu Transparência. Parabéns mais uma vez a todos os premiados e um bom jantar a todos.